Merci de ça toujours dans la couverture médiatique à bas vision, dans micro à King. Tu as toujours la couverture médiatique il y a copé ça événement nous surtout dans temps aux semaines où nous sommes tous presque à brancher à dans le ministère à combat. Tu es juste dans l'amphithéâtre où il y a mon nene au besoin mon au ministère Batonga à dans la Luanda. Alors tu es kokuta na sera ça au langue. Le docteur Axa Olangi a yé côté ya toyé bien kara chantre et belé nan ba mona perso téaté. Alors biso na kata chaîne oyo tozo la sabino image na ya matea pour ming balandare na CVV mais o bana CVV té bozo chance a Olandé a wana aba vision. Alors tozo kota na kati bolanda matea na epolanda ambiance nini o izana kati ya amphithéâtre oyo munene o kombai tonga awa. Yakin tsakafe ka ningi to lobaka yakin tsakafe bilo ka bosu eza aba vision te nani c'est kinga na click kinga check tole
me perguntar por que estava aqui sempre. Eu grava as coisas. Ela disse por que ela veio. E ela quer saber o que eu acho. Ela disse que submissão. Que humildade. É uma filha realmente. Respondi o que eu deveria responder. É para dizer que esses filhos deixaram firma. Mesmo agora não está. Enquadrador da JCC, é missionário internacional.
international. International. Il a parlé beaucoup de sièges. Il a parlé beaucoup de proverbes. Il a été partout. Même dans les villes, les gens m'ont éliminé. L'homme de Dieu, o homem de Deus, le frère Abel Ngombo. Não há quanto
você ora, você pede, você chora e o milagre não aconteceu. Irmão, há quanto tempo você busca, insistindo, indo à luta e o milagre não aconteceu. Irmão, quem sabe está se repetindo com você a mesma história que aconteceu com Daniel. O anjo vinha trazendo a resposta, os inimigos lhe impediram de passar e ele voltou para o céu. O Senhor mandou um arcanjo batalhar contra toda a potestade que impedia o anjo passar. O Senhor mais uma vez vai ordenar a batalha do arcanjo pra fazer passar o anjo e te abençoar. Vai se repetir o que aconteceu há uns 3.000 anos atrás. A batalha do arcanjo contra Satanás. A espada flamejante do arcanjo hoje vai cortar, vai destruir cadeias. Vai se repetir a mesma luta, a mesma cena sobrenatural.